Louvado seja Deus, nosso Pai e nosso irmão. Intenções da Santa Missa. Missa pelas almas do purgatório e por todas as intenções que estão em nossos corações. E por todas as intenções que estão nos livros e por todos que nos acompanham através da internet, Rádio Camboriú e site Maria Rainha. Corpus Christi. Cristo permanece conosco na Eucaristia. Bendito seja o trigal, pois de seus grãos nasce o pão e mata a fome do faminto e torna fartas nossas mesas. Bendito seja o trigo que, triturado no moinho, dedourado, torna-se branco como a neve e das mãos abençoada, torna-se o pão do altar. Bendito sejam os olhos que extasiam ao contemplar e adorar tamanha gentileza, singeleza e tão nobre grandeza, pois é Jesus, o pão do céu. Eucaristia, mistério de amor, mistério pascal, presente do Senhor, fonte e ápice da vida cristã, da vida da Igreja. Reunidos como irmãos, damos graças ao mistério do amor, à presença do Senhor no pão do altar. Cantemos. Glória a Jesus na hóstia santa, que se consagra sobre o altar e aos nossos olhos se levanta para o Brasil abençoar. Santo Sacramento, o próprio Cristo Jesus, seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz. Glória a Jesus, prisioneiro do nosso amor a esperar lá no sacrário. Que o vamos todos procurar, que o Santo Sacramento, o próprio Cristo Jesus, seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz, seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz. Glória a Jesus, Deus escondido, que vindo a nós na comunhão, purificado, enriquecido, deixa-nos sempre o coração, que o Santo Sacramento, o próprio Cristo Jesus, seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz. Seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz.
Deixa o povo entrar. Jesus Cristo, que nesse admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão, dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis com o Pai na unidade do Espírito Santo. Aperta.
Santíssimo Sacramento, ó Santíssimo Sacramento, os anjos, todos os anjos, os anjos, todos os anjos, louvem a Deus para sempre, amém. Louvem a Deus para sempre, amém. Os santos, todos os santos, os santos, todos os santos, louvem a Deus para sempre, amém. Louvem a Deus para sempre, amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso. E a vós, irmãos, que pequei muitas vezes, por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe nossos pecados, nos conduz à vida eterna. Amém. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Glória a Deus nas alturas cantando. Oramos. Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento, nos deixaste memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério de vosso corpo e vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: lembra-te de todo o caminho por onde o Senhor teu Deus te conduziu esses 40 anos no deserto, para te humilhar e te pôr à prova, para saber o que tinhas no teu coração, e para ver se observarias ou não seus mandamentos.
Ele te humilhou, fazendo-te passar fome e alimentando-te com maná, que nem tu nem teus pais conhecieis, para te mostrar que nem só de pão vive o homem, mas de toda palavra que sai da boca do Senhor. Não te esqueças do Senhor teu Deus, e que te fez sair do Egito, da casa da escravidão, e que foi teu guia no vasto e terrível deserto, onde havia serpentes abrasadoras, escorpiões e uma terra árida e sem água nenhuma. Foi ele que fez jorrar água para ti da pedra duríssima, e te alimentou no deserto com maná, que teus pais não conheciam. Palavra do Senhor. Glorifica o Senhor Jerusalém, celebra o teu Deus, ó Sião. Glorifica o Senhor Jerusalém, celebra o teu Deus, ó Sião. Glorifica o Senhor Jerusalém. Ó Sião, canta louvores ao teu Deus, pois reforçou com segurança as tuas portas e os teus filhos em teu seio abençoou. Glorifica o Senhor Jerusalém, celebra o a paz em teus limites garantiu e te dá como alimento a flor do trigo. Ele envia suas ordens para a terra e a palavra que ele diz corre veloz. Glorifica o Senhor Jerusalém, celebra o teu Deus, ó Sião. Anuncia a Jacó sua palavra, seus preceitos e suas leis a Israel. Nenhum povo recebeu tanto carinho, a nenhum outro revelou os seus preceitos. Glorifica o Senhor Jerusalém, celebra o teu Deus, ó Sião. Glorifica o Senhor Jerusalém, celebra o teu Deus, ó Sião. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, o cálice da bênção, o cálice que abençoamos, não é comunhão com o sangue de Cristo? E o pão que partimos, não é comunhão com o corpo de Cristo? Porque há um só pão, nós todos somos um só corpo, pois todos participamos desse único pão. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, permanece em mim e eu nele. Aclamemos o Santo Evangelho cantando. Somente a verdade eu devo falar, pregando o Evangelho em todo lugar. Eu vou pela estrada só anunciando, fazer o que Jesus está nos mandando. A boa nova Bíblia nos diz.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus às multidões dos judeus, eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer desse pão viverá eternamente. E o pão que eu darei é minha carne para a vida do mundo. Os judeus discutiam entre si, dizendo, como ele pode dar sua carne a comer? Então Jesus disse, em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem, não beberdes o seu sangue, não tereis a vida em vós. Quem come a minha carne e bebe meu sangue, tem a vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia. Porque a minha carne é verdadeira comida, e meu sangue é verdadeira bebida. Quem come a minha carne e bebe meu sangue, permanece em mim e eu nele. Como o Pai que vive me enviou, eu vivo por causa do Pai. Assim aquele que me recebe como alimento viverá por causa de mim. Este é o pão que desceu do céu. Não é como aquele que os vossos pais comeram, eles morreram. Aquele que come esse pão viverá para sempre. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Festa do Corpo de Deus, Corpus Christi. São Geraldo fazia muita penitência. Ele passou perto do sacrário, Jesus falou para ele, Geraldo, você é um louco, deixa de fazer tanta penitência. São Geraldo respondeu, louco eu? Louco é o Senhor que fica aí no sacrário. Dia e noite, ninguém aparece aqui. São Geraldo chama Jesus de louco, por causa do sacrário. O escritor americano, Albert Ubald, falou, todo homem é louco, pelo menos 5 minutos por dia. Todo homem é louco, pelo menos 5 minutos por dia. Cristo não respeitou essa regra. Ele é louco já há 2000 anos, inventando a Eucaristia. Então vejam a loucura de Deus. Podemos dizer que ele é louco eternamente. Eternamente já planejou a Eucaristia para nós. Por que Jesus Cristo inventou a Eucaristia? A Eucaristia é alimento. Ele queria ficar perto de nós, nada mais perto de nós do que o alimento que é assimilado pelo nosso corpo, se transforma em nosso sangue. Então nós somos contemporâneos de Cristo, com a presença de Cristo dentro de nós. Somos mais contemporâneos do que aqueles que viviam no tempo de Jesus. Cientista brasileiro, Augusto Ruski, ele tinha uma coleção de beija-flores, conhecia cada beija-flor, centenas de beija-flores, dava para cada um comidinha que o beija-flor gostava. Jesus Cristo conhece todos os seus beija-flores, dá para cada um uma comida especial, não uma comida qualquer, mas uma comida especial, o seu corpo, o seu sangue. Nós sabemos, na Idade Média, o pai foi feito prisioneiro com seus filhos, o gorino, condenado a morrer de fome. E um dos filhos falou, pai, eu sei que o senhor está com fome, pega um pedaço do meu braço e come. Filho oferecendo comida para o pai, seu próprio corpo. Jesus faz a mesma coisa, dá o seu corpo inteiro para nós, presente de Deus. Então vejam o que é o amor do pai, dá tudo para o filho,
e o filho tudo para o pai. O rei, Luís XIV, costumava comer sozinho, coisa de rei, e a corte toda assistia ao jantar e ao almoço do rei. Jesus faz o contrário. Jesus nos convida para a sua mesa, e ele mesmo é o alimento. Jesus Cristo é o pão, é o vinho, o alimento. Ele é a nossa mesa. Então vemos que é a festa do corpo de Deus. O corpo de Deus é a generosidade total de Deus. A festa do corpo de Deus é Deus que se dá totalmente. A festa do corpo de Deus é Deus que quer se repartir conosco, sempre, sempre. Esse é o grande plano de Deus, plano que vai durar eternamente. Deus conosco, Deus nosso alimento, Deus nossa vida. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu aos infernos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar vivos e mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Pai Santo, vós que nos deste vosso Filho Jesus, pão vivo, descido do céu, para a nossa redenção, ouvi as súplicas desse vosso povo, que vos clama rezando. Senhor, atendei a nossa prece. Senhor, atendei a nossa prece. Nas próximas orações, a nossa resposta será: dai-nos, Senhor, o pão de vosso amor. Concedei, Senhor, a vossa Igreja da obediência a Deus Pai, o dom da unidade que brota da Eucaristia, para que ela seja sinal vivo, transparente e transbordante de vossa misericórdia. Rezemos. Dai-nos, Senhor, o pão do vosso amor. Fazei de nós, Senhor, sacrários vivos pela Eucaristia que recebemos, e para que sejamos solidários, fraternos e sempre dados à prática da justiça e da fraternidade. Rezemos. Dai-nos, Senhor, o pão do vosso amor. Afastai para longe de nós a frieza, a indiferença e o desprezo para com a presença do vosso Filho no mistério eucarístico. Rezemos. Dai-nos, Senhor, o pão da vossa igreja. Por todas as vezes que Jesus se fez presente em nossos corações, por termos recebido a Santa Eucaristia, rezemos. Dai-nos, Senhor, o pão de vosso amor. Pelos nossos sacerdotes, pelos consagrados e divulgadores da palavra viva de Deus, rezemos. Dai-nos, Senhor, o pão do vosso amor. Pelo nosso profeta Pedro II e sua família, rezemos. Dai-nos, Senhor, o pão de vosso amor. Deus nosso Pai, fazendo discípulos missionários de vosso reino, assim proclamemos vosso amor infinito, oferecido a nossa humanidade por vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Ele é a pedra.
oramos para que o nosso sacrifício seja aceito. Deus Pai Todo-Poderoso, receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei, ó Deus, a vossa Igreja os dons da unidade e da paz, simbolizados pelo pão e pelo vinho, que oferecemos a Sagrada Eucaristia, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Temos graça ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar graça sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, Ele, verdadeiro e eterno sacerdote, oferecendo-se a vós pela nossa salvação, instituiu o sacrifício da nova aliança, mandou que o celebrássemos em sua memória. Sua carne, molada por nós, é o alimento que nos fortalece. Seu sangue, por nós derramado, é a bebida que nos purifica. Por esta razão, os anjos do céu, mulheres e homens da terra, unidos a todas as criaturas, proclamam jubilosos vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana, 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 hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, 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 hosana nas alturas. Verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por muitos, para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos que nos destes, tornastes dignos estar aqui na vossa presença, vos servir. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com nosso caríssimo profeta Pedro II e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, os falecidos da família do São Pedro II, todos os falecidos da palavra viva de Deus, pelos falecidos da família da Dona Di,
e pelos meus pais, Paulo Negre e Dona Aurora Zanata Negre, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, com os santos apóstolos, com São José, com Santo Antônio e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos confiantes, oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: vos deixo a paz, vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Dona nobis pace. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus. Eis o que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em morada, mas recebo a sua palavra e serei salvo. Senhor, eu não sou digno de entrar em morada, mas recebo a sua palavra e serei salvo. Senhor, eu não sou digno de entrar em morada, mas recebo a sua palavra e serei salvo. Presente nesse altar, a ti sempre amarei. Venham os anjos me ajudar, suprir o que me falta, pra melhor te adorar.
sentir a falta de almas tão ingratas que mal sabem sem medida de amor toda inflamada, morrer aos pés do altar. E no céu, que é o perfeito altar, o vós purificada, melhor é de adorar. Infinita, mistério de amor, verdade tão profunda, presente do Senhor nesta hóstia santa. Sinto amor de Deus. Agora eu receber.
Singela melodia, branco este pão, perpetua a pureza que traz o coração da Virgem Imaculada. Seu filho amado, que santificou seu leite sagrado, quando ele provou, quis eternizá-lo. Sempre dela que ele recebeu toda a natureza, nela se formou quando o Santo Espírito ela desposou. Juntos, como separar se foi sempre dela que ele recebeu toda a natureza, nela se formou. Santo Espírito, ela desposou.
devoção. Eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca. Tudo o que sou, desejo que a vós pertença. Incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa. Amém. Como filho e propriedade vossa. Come a minha carne, bebe meu sangue, permanece em mim e eu nele, diz o Senhor. Oremos. Dai-nos, Senhor Jesus, possuir o gozo eterno da vossa divindade, que já começamos a saborear na terra pela comunhão de vosso corpo e vosso sangue, vós que viveis e reinais para sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E de paz, Senhor, vos acompanhe. Graças a Deus. São Miguel Arcanjo, protegei-nos do combate, defendei-nos com vosso escudo contra os embustes e ciladas do demônio. Seja ele dominado por Deus, instantemente vos pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo procurando perder as almas. Amém. Salve, Rainha! Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. E a pois advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosa nos ouvei, e depois desses desterro mostrando Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Louvor das criaturas ao Senhor, obras do Senhor. Bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Céus do Senhor, bendizei ao Senhor. Anjos do Senhor, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Águas do alto céu, bendizei ao Senhor. Potências do Senhor, bendizei ao Senhor. Lua e sol, bendizei ao Senhor. Astros e estrelas, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Chuvas e orvalhos, bendizei ao Senhor. Brisas e ventos, bendizei ao Senhor. Fogo e calor, bendizei ao Senhor. Frio e ardor, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Orvalhos e garoas, bendizei ao Senhor. Geada e frio, bendizei ao Senhor. Gelos e neves, bendizei ao Senhor. Noites e dias, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Luzes e trevas, bendizei ao Senhor. Raios e nuvens, bendizei ao Senhor. Ilhas e terras, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Montes e colinas, bendizei ao Senhor. Plantas da terra, bendizei ao Senhor. Mares e rios, bendizei ao Senhor. Fontes e nascentes, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Baleias e peixes, bendizei ao Senhor. Pássaros do céu, bendizei ao Senhor. Feras e rebanhos, bendizei ao Senhor. Filhos dos homens, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Filhos de Israel, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei ao Senhor. Servos do Senhor, bendizei ao Senhor.
Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Almas dos justos, bendizei ao Senhor. Santos e humildes, bendizei ao Senhor. Jovens, Misael, Ananias, Azarias, louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, louvemos e exaltemos pelos séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus. Sois digno de louvor e de glória eternamente. Amém. Esta mensagem de hoje é muito interessante, porque no momento que se aproxima a vinda de Jesus, nosso querido irmão São José chama a atenção dos padres. Nunca recebi uma mensagem que viesse diretamente só para os padres. Quem fazia, quem recebia isso era o padre Gobbi. Pela Virgem Maria, as mensagens dele eram diretas para o sacerdote. E como eles estão vendo que o trabalho que está sendo feito não é mais como aquele que era antigamente e como aqui está existindo. Presta atenção, diz ele, assim deveriam ser todos os sacerdotes. Mensagem de hoje, dia 19 de junho de 2014. Agora, a comparação que ele faz, preste atenção, hein? Quem dirige um carro na mesma hora não pode dirigir dois, que é impossível, né? Assim são os que vêm servindo o Senhor. Nada mais é que um abandono do serviço que recebeu. Como hoje a gente vê pela Aparecida, que estão tudo querendo ser cantor. O que era para ter vida eterna, não quis. Olha só. Que era para ter vida eterna, não quis. Que seria servir só Jesus, como eu fiz. Larguei tudo, trabalhei por muitos anos como carpinteiro para sustentar a minha família. E cada vez mais Jesus me ajudava. Em tudo o que ele ia pondo a mão, o meu serviço parecia estar sempre adiantado. Você vê que as coisas, né? Milagre. Muitas vezes na carpintaria que ele recebia, que a perfeição que ficava o móvel quando Jesus botava a mão. Assim seria se um sacerdote fosse justo para com ele, que viesse a fazer seu trabalho como muitos já fizeram, e hoje são santos, como o nosso querido padre João Batista Rosa, né? Fazia de tudo para agradar Jesus. No entanto, na hora da missa, ele via muitas vezes Jesus sacramentado, a Virgem Maria, os anjos e santos. E hoje? Porque tudo o que faziam era só para agradar a Deus. Não escondiam nada, como hoje a maioria vem fazendo, que por detrás dos bastidores esconde o que não deveriam. Onde os olhos de Deus veem tudo. Por isso que escrito já está. O que tua mão direita faz, a esquerda não precisa saber. Por quê? Se ela tocar naquilo que não agrada mais o Senhor, deixa de ser um servo que vinha dando o máximo de respeito para com Jesus. No momento em que um desses estiver celebrando a Santa Missa, tem que ter o máximo de respeito e não gritar com quem vem assistindo. A gente vê pela Canção Nova, por todos, né? Eu fico lá na frente gritando. E cuidar do seu dever. A perca quase total para o grande dia vai cair mais nos que se dizem servidores de Cristo. Eu, José, patrono, como se diz na Igreja Católica, fiz de tudo para dar toda atenção ao menino Deus, para ser o que hoje eu sou,
considerado como um homem justo. Assim deveriam ser todos os sacerdotes. Os que menos pecam, agora vocês prestem atenção nessa palavra aqui, ó, presta atenção. Os que menos pecam, agora imagine os outros. Os que menos pecam ainda continuam fazendo o que não deveriam. Ah, imagine. Lendo essas palavras, confiram no que eu quero dizer. Um bom motorista faz de tudo para não machucar ninguém. Assim deveria ser todos os sacerdotes. Mas quanto mais vai chegando o fim desta geração, a igreja deixa de ser o que já foi. Um lugar só para oração e que agora virou um comércio. E isto não é nada bom para os olhos de Jesus sacramentado, São José o Carpinteiro e Pedro II. Eles estão vendo. O que é que eles estão fazendo? Mau servidor, né? É natural, ele deu uma comparação, uma parábola. Quem dirige um carro não pode, no mesmo instante, dirigir dois. Desde a hora que passou a ser sacerdote, ele deveria ser sacerdote, e não cantor. Quando Jesus me chamou, na época de 1972, eu vivia só de canto, tocando e cantando. Gravando, na época. Mas quando ele me chamou, ele pediu para largar tudo. Agora é o contrário. Quer servir a Jesus, quer ser cantor. Então, aqui ele deu uma comparação. Quem dirige um carro não pode dirigir dois no mesmo instante. E depois tem essa, né? O sacerdote, ele, pelo modo de se vestir, por ser representante de Cristo, tem que ser muito delicado com o povo. Tem que tratar com carinho, tem que tratar com amor. Não gritar na frente dos outros. Eu nunca fiz isso. Nunca gritei com ninguém. Sempre que eu pude fazer, às vezes é muito mais em silêncio. Olha, se fosse para gritar, eu gritava no rádio. Apenas eu falo e explico, não grito com ninguém. Então, a gente tem que ser a pessoa, o servidor de Cristo, como ele nos ensinou. Está bem escrito na Bíblia, né? E depois que ele diz que a tua mão direita faz, a esquerda precisa saber. Para quê? Querer se exibir? É uma coisa que eu não sei, a minha pessoa nunca passou por minha cabeça querer se exaltar. E hoje eles querem é se exaltar. Para quê? Não é tão bonito o trabalho da pessoa quando faz e que a pessoa fica sabendo só quando morre. Meu Deus, eu não sabia que ele era um santo. Sempre fazendo as coisas certas e nós não dava valor para ele, né? Como diz que tem tantas santas, né? Como a nossa querida Santa Madre Paulina. Nunca, olha só, fui saber uns meses antes que nós tínhamos uma santa de Santa Catarina. Porque não se comentava quase nada. E hoje? Não é conhecida já pelo mundo inteiro? Então deveria ser o sacerdote tomar muito cuidado. Cuidar na hora da celebração da Santa Missa, ali, naquela hora, tem que estar atento àquele serviço, para sair um serviço bem feito, para que Jesus possa estar no meio. Eis o corpo de Cristo. E esse corpo de Cristo, gente, na hora, representa natural, uma hóstia. Ali, quando molha a hóstia no vinho, representa. É ele mesmo vivo ali. É uma hóstia. É um pedacinho de pão. Mas se você está recebendo, entendendo que é Cristo, ele está ali. Agora, como eles estão fazendo, como é que Cristo está ali? Dá na mão para qualquer um. Cai as partículas no chão. Pisa em cima.
Aí você vê o abandono, como diz aqui São José, pelas coisas sagradas. Olha, sacerdote, se você estiver me vendo, através da internet, diz ele, logo agora que está chegando o fim, e que está na Bíblia, a quem tanto eu confiei, eu vou exigir. E os que menos pecam, aí diz assim, né? Os que menos pecam, ainda fazem coisa que não deveria fazer. Os que menos. Agora imagine, isso que houve no Brasil, tá, Brasil, aliás, no mundo inteiro, né? Pedofilia, que eles pensam que Deus não vê. Eles pensam que estão fazendo. É, Deus vê tudo, não tem não, gente. Não adianta nem esconder. E quero se aparecer. Eu não sei, eu não sei se eu falo demais ou eu porque pouco entendo, mas desde o momento que eu me comprometi a trabalhar para Deus, eu só fiz isso. Eu só fiz isso. Não fiz mais nada. Mas, meu Deus, mas por que, que não estou na hora quando estava passando fome, por que tu não procurou outro serviço? Não era pecado? Não. Não, eu pedia muitas vezes. Eu pedia, porque a situação era crítica. Ó, Senhor Jesus, deixa pelo menos eu voltar lá em Joinville, fazer publicidade de rua, para ganhar pelo menos para a comida. Não, meu filho. Não, deixa. Deixa que vai melhorar a vida, vai melhorar. Só cuida do que é meu, só cuida. Aí você vê a paciência que eu tinha. E por que que eles não têm essa paciência? Por quê? É o triste do dinheiro, o maldito do dinheiro que faz isso. Cada um quer ganhar mais do que o outro. Nunca está contente com aquilo que tem. Se cada um de nós, cada uma pessoa, cada um representante de Cristo, poxa, todo dia eu ganho um presente dele e não sei agradecer. Todo dia. Não tem um ser que não receba um presente de Jesus. Se a dizer, mas onde é que está esse presente? Você está vendo hoje, ontem choveu, hoje um dia de sol. É um presente de Deus. Também no dia 10, os outros dias chovia no dia 10, quando eu completei 42 anos, não choveu, deu um dia lindo. Tudo isso é um presente de Deus e pouco enxergo essas coisas. Quando você se levanta, é um presente de Deus, que tem muitos que deitam e não levantam mais. Quando você dá um passo, dois, três, quatro, é a presença de Deus, porque ali não tem nada elétrico, ali é tudo pela força divina. Cada momento que seu coração bate é o poder de Deus, porque se não fosse ele, coração natural ia parar. Então, a gente analisando bem, gente, tudo é um presente de Deus. Ora, fazer uma beleza dessa de um planeta tão lindo, que oferece tudo, o ar, oferece o alimento, oferece o amor que ele deu por nós, porque esse amor que ele deu por nós, nenhum de vocês, nem eu, vou querer e vou me crucificar, botar prego nas minhas mãos, nos meus pés. E ele, sendo dono de tudo, ele sendo o Salvador, para nosso bem. Agora, você imagina, qual homem que poderia fazer isso? Qual? Só isso é o maior presente do mundo. Uma pessoa chegar ao ponto, não, quero dar a minha vida, pode ser, pode vir martelo, cuspida, martelada, soco, pode vir. E quem é que vai querer receber isso? E ele fez por nós. Só que agora, momento de sacrifício, não vai existir mais. Não vai. A gente não sabe a hora nem o momento. Só que eu, da minha parte, eu sinto que longe não está. Bem perto, sim. Porque quem recebe mensagem, quem está sempre junto com eles, como eu estou, eu não sei. Não posso explicar como é isso. Mas a mensagem fala que eu estou junto na corte celestial, é um mistério que também não posso dizer, nem desvendar disso aí. Então,
Se eu dou toda essa afirmativa para vocês, é porque é real. Não é brincadeira isso, não. Não se brinca com as coisas sagradas, não se brinca. Por isso que você vê que hoje São José chama a atenção dos sacerdotes. Sacerdote, olha, quem é que diria na época, lá em São Leopoldo, diziam que ninguém sabia que o padre Rosa era um santo em vida. Ninguém sabia, porque ele não gritava com ninguém, porque ele fazia-se sempre de humilde. Ele estava sempre rezando, estava com um tercinho na mão. Muitas pessoas que ainda hoje vivem, dizem ele que ele saía com o tercinho na mão, rezando. Passava, bom dia, Padre Rosa, bom dia. E continuava a humildade dele. Só que ele era enérgico, viu, gente? Ele era professor. O aluno que não fizesse a vontade como ele fazia de Deus, não ficava junto na aula, retirava-se, porque não dá para aguentar do jeito que ele fazia, com tanto máximo de respeito para com Jesus. Por isso que ele tornou-se um santo. E tantos outros, né, que a gente vê pela história, as pessoas, eu sempre, que estavam me ouvindo, as pessoas, essa hora, lá de outros países, aqui dentro, faça tudo possível, como diz ele, para passar por essa porta, porque muitos vão querer passar, não vai, não vai. Nem todos que baterão no peito, Senhor, Senhor, serão dignos nessa hora de passar por essa porta. Olha bem, hein? Olha bem no que estão fazendo. Não faça o agrado para a tua esposa, não faça o agrado para o teu marido, não faça agrado para os teus filhos, ou teus filhos para os pais. Faça o agrado principalmente para Deus. Para Deus. E se você fizer, como diz ali São José, ele cada vez mais, como no serviço, ele cada vez, o serviço dele parecia já estar adiantado. Olha, você vê, hein? Jesus pondo a mão numa pessoa dessa, que faz tudo para agradar a ele, aí a pessoa vai vendo, vai sentindo que algo está, uma coisa acontecendo que nunca aconteceu, porque são as mãos de Deus que estão sobre essa pessoa. Porque se tu agradar teu pai, tua mãe, teu irmão, teu filho, mais do que a mim, diz eles, não serve para o Senhor, não. Então, nós devemos tomar muito cuidado. Hoje, antigamente, hoje, considerado era um grande dia santo, Corpus Christi. Na época que morávamos no sítio, ninguém botava a mão na enxada, no machado para trabalhar. O respeito era o máximo. Todo mundo na igreja. Hoje, não. Sai de sua casa para desfilar na rua, para ir para a praia, para ir para onde quer, que é feriado. Não é dia santo, é feriado. Até nisso, eles estão abandonando o que Deus nos deixou, o máximo de respeito para com ele. E por que que a igreja católica, por que que os sacerdotes não falam isso? Por quê? É um abandono isso aí. Devia estar dizendo, hoje, meus caros irmãos, hoje, meus irmãos, largue tudo, vem participar da missa, que hoje é o dia de Corpo de Cristo. Não tem mais isso, acabou, né? Antigamente era assim. Antigamente era. Dava o máximo de respeito para a Santa Missa com Jesus sacramentado. Em nome da Santíssima Trindade, vocês aqui pela internet, a quem está me vendo e ouvindo, com a permissão divina, eu vos abençoe a todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, vamos com Jesus, Maria e José. Bom dia.